Fazem mais tabela no Excel, né, pra ver quanto é que gastou, né, porque senão vai ficar com depressão. Mas eu tô fazendo o celular filha de uma justamente pra passar isso pra vocês, né, pra passar a realidade, né, de gastos. E como vocês podem ver aí, tem o total já, que eu já gastei com esse carro. Dá um pouco mais de 8 mil reais que eu gastei, sendo que eu comprei o carro por 7, né. Eu já gastei um switch nesse carro aqui. Mas valeu a pena gastar tudo isso? Será que valeu? Então, é isso que eu vou falar pra vocês. Essa tabela que eu fiz, eu coloquei, dividi ela em 4 etapas, né? Coloquei lista de acessórios, né? Coloquei manutenção preventiva, manutenções mais graves, né, onde eu tive que gastar mais dinheiro e para resolver um problema chato, né, e os imprevistos, né. E pelo menos até agora, de imprevistos, foi onde eu menos gastei, né. Então foi realmente assim, coisas que a
aconteceram e eu não tive muito o que fazer, né? Não consegui detectar esse problema, né? E um dos primeiros problemas que eu tive de imprevisto foi o guincho, né? Basicamente, no terceiro dia que eu tava com o carro, ele acabou sendo guinchado e também foi a única vez que foi guinchado, né? E foi por um problema muito bobo, foi problema elétrico, né? A minha bomba, o fio da bomba de combustível, ele passa em cima do banco traseiro, né? E de tanto o banco traseiro ficar se mexendo, né? O antigo dono já tinha feito uma gambiarra lá, acabou que o fio tava meio com mau contato. E nisso ele meio que se soltou lá. Eu só fui descobrir depois que eu desci o carro do guincho, que aí o carro acabou pegando depois. Aí acabei gastando R$200 à toa, né, de guincho. Mas tudo bem. Imprevistos acontecem e esse foi o imprevisto mais besta que eu tive. O restante foi coisa assim bem básica pra resolver. E acabei não gastando tanto dinheiro, né? Tanto que ficou esse valor aí. Mais ou menos uns R$800. Aí de manutenção grave, onde eu gastei mais, tá? Foi com embreagem, né? Não com a embreagem em si, né? Porque a embreagem eu consegui por R$300, né? O kitzinho. Mas a mão de obra acabou, sabe? Me pegou de um jeito que a galera se aproveitou de mim, né? Então, somando tudo, deu praticamente R$1.000 só de embreagem, né? E teve o ar-condicionado também, né? Que o ar-condicionado ele parou de gelar. E aí acabei deixando lá no especialista, ele foi lá e arrumou, né? Mas cobrou bem caro também, quase R$1.000. Então só aí, essas duas coisas já tiraram do meu bolso R$2.000 praticamente, né? Infelizmente não tem muito o que fazer, né? Mão de obra é um negócio caro, né? Não pra esse carro, tá? Eu acho que esse carro ele é bem simples de se mexer. Eu mesmo mexi bastante coisa nesse carro e eu não acho tão difícil, né? Se eu tivesse ferramenta, eu teria eu mesmo trocado a embreagem, por exemplo, né? Mas o pessoal vê carro antigo, o pessoal vai querer cobrar mais caro, não tem jeito, né? Então resta você ter conhecimento para você resolver pelo menos as coisas mais básicas, né, possíveis, né? Para você não ter tanto gasto, né? Porque querendo ou não, dói no bolso. Dói no bolso. Aí manutenções preventivas, pastilha de freio, disco de freio, gastei com vela, bobina, cabo de vela, são peças assim corriqueiras, né, que você acaba trocando porque você não sabe como é que o antigo dono cuidou, né? Então aí tem esse valor também, ficou mais ou menos próximo do que eu já esperava para gastar em um ano. E por último, eu deixei a lista de acessórios porque a lista de acessórios são coisas do meu gosto mesmo, né? Que pra mim vale a pena gastar, né? Então a primeira coisa que eu fiz foi escape, tá? O escape eu dividi ele em duas etapas. Então primeiro eu coloquei um abafador turbinho nele, que pra mim acho que é a receita ideal pra qualquer gearhead. Bacana. Eu coloquei um JK de 2 polegadas como intermediário, né? Deleta o catalisador daquele jeito, coloca o intermediário JK e o abafador no padrão, filho. Olha lá. Porra, Gui! Eu gastei praticamente uns R$1.000, tá? De escapamento. Um pouco mais até. Depois, volante, tá? O volante desse carro, ele é um volante meio que dois raios, né? Ele é meio grandão. Eu não sou muito fã desse tipo de volante, né? Mas eu peguei o volante do GTI, que é um volante três raios, um pouquinho mais pequeno de diâmetro e uma pegada muito legal pra você dirigir esportivo, né? Então aqui nesse volante eu gastei R$200 na época. Eu tinha pegado ele também, acho que na primeira semana com o carro. Eu
coloquei isso filme, né? Eu gosto disso filme. Pra andar aqui em São Paulo, eu acho muito arriscado você ficar sem isso filme, ainda mais à noite. E esse carro, ele tem os vidros extremamente grandes, né? É um carro que ele tem muita amplitude de visão quando você tá aqui dentro, né? Então isso filme pra mim foi essencial e eu coloquei um radizinho também junto, né? Só aí eu gastei 400 reais, né? Depois eu comprei uma caixa de subwoofer, né? De 8 polegadas e coloquei lá no porta-mala. Gastei mais ou menos uns 440 reais também com essa caixinha. Então ao todo, de sistema de som e isso filme, eu gastei praticamente 1000 reais também. Outros acessórios, tá? Comprei uma manopla esportiva de alumínio importada. Paguei bem barato nela, mas ela é muito boa. Pra mim casou muito bem com esse carro. É de alumínio preta com detalhes em vermelho. Comprei também um apoio de braço universal também, ó. Acabei furando aqui o console central, mas pra mim não tem problema, porque eu não vou desmontar esse apoio de braço tão cedo. Acho que nunca mais vou desmontar. E eu fui atrás também do painel com contagiros, tá? Fui atrás de dois painéis, né? Então eu também gastei um tantinho aí pra resolver esse painel. Então aí, esses três itens aí de interior, eu gastei mais ou menos isso aí que tá aparecendo na tela, tá? Mas aí, será que vale a pena você ter um carro desse? Com o preço do combustível que tá hoje? Com o preço dos carros que estão hoje? Olha, eu afirmo categoricamente com 100% de certeza que vale. Sabe por que que vale? Carro japonês tem uma coisa, eles são carros duráveis, né? São carros bem construídos, tem uma engenharia por trás muito refinada nesse carro. E não é à toa que esse carro ainda tá rodando, né? Esse carro ele tá com quase 350 mil quilômetros, gente. E não fez certificado ainda. Tá precisando, mas não fez ainda, né? Um carro desse com 350 mil quilômetros para 30 anos, rodando bem, econômico, com força. Você pisa no carro e ele responde. Olha, é algo inimaginável quase, né? Se a gente for comparar com os carros nacionais. Consumo que eu faço com esse carro, eu faço no mínimo 13, andando forte, do jeito que eu ando. Se eu andasse mais de boa, que nem gente civilizada, eu acho que eu conseguiria fazer 15. Eu acho. Eu sei que eu já consegui fazer 16 km por litro no mesmo percurso que eu faço. Então, eu acredito que esse carro deva fazer por volta de pelo menos uns 15 na mão de uma pessoa normal. Então eu tenho um consumo bom, eu tenho potência quando eu preciso. Mas claro, não faz milagre, é 1.0, gente. Então você tem que reduzir marcha, você tem que pisar mais fundo para você subir ladeira. Mas quando você pega embalo, vai tranquilo, cara. Já subi a serra do litoral para São Paulo e ele foi lá de terceirinha de boa, 90 por hora, na Imigrantes. Vamos lá, por 15 mil reais, o que que você compra hoje que você tenha economia, manutenção bacana, que você não vai gastar tanto, confiabilidade e que tenha ar-condicionado, por 15 mil? Que seja tão legal ou melhor que isso aqui? Eu não consigo imaginar, a não ser outro GTI. Eu já vi que tem alguns anunciados aqui em São Paulo, alguns Swift GTIs, por 12, por 16. Claro, tem seus detalhes, né? Infelizmente, esses carros, dificilmente você vai achar um carro perfeito abaixo de 20 mil. Né? Mas se você conseguir achar um 1.0, um ar-condicionado entre 10 mil, 11 mil, e que a manutenção esteja bacana, que esteja ali com a lataria dele, funilaria em bom estado. Olha, pra mim é um carrinho que vale a pena, cara. Eu compraria de novo, né? Se eu tivesse dinheiro, eu compraria o GTI, né? Mas se eu não tivesse um carro e estivesse procurando, seria a minha escolha, tá? Eu gosto do Ford Ka, gosto. Eu gosto do Corsa também, eu gosto. Mas são carros muito básicos e que, pra você achar um com ar-condicionado, o pessoal cobra muito mais caro. Eu acho que não vale a pena. Aí já é melhor você partir pra um carro mais novo. Mas então é isso aí, eu comprei o carro por basicamente 7 mil, gastei mais de 8 mil já com esse carro e eu não vendo ele por menos de 15, né? E
também não tô com vontade de vender o carro, né? Eu vou ficar com esse carro durante muito tempo, né? E provavelmente esse carro nem vai ficar mais pra mim, vai ficar pra minha esposa depois. Então é isso aí. Eu vou encerrar essa parte desse vídeo, né? Que é um vídeo mais pra vocês ter como atualização, né? De como que tá esse carro na minha mão atualmente e das coisas que eu já fiz. E nos próximos vídeos nós vamos começar a mexer nesse carro, vou mostrar pra vocês como é que tem sido o cotidiano pra arrumar peça, arranjar as peças também, fazer as manutenções mais básicas e gravar pra vocês alguns vlogs também, tá? Vou ficando por aqui, a gente se vê então no próximo vídeo e até a próxima, tchau!